bem com vocês? Aqui quem fala é o professor Anderson, de Criação Musical Cultural do Projeto Educacional Complementar Integral União Brasil. Em parceria com a Prefeitura e o Departamento de Educação, estamos mais uma vez aqui para mais uma videoaula para vocês aí, né? Trazendo para vocês, galera, que na última aula a gente... aqui na lousa aqui ainda, a música de São João, né? Na corneta Fá e corneta Si. E aí, galera, eu tô trazendo para vocês hoje a corneta Fá e a corneta Si e mais a lira, né? O que daria para fazer com esses três instrumentos? Daria para tocar as músicas, professor? Vamos tirar essa dúvida. Daria sim, galera, tá? Daria para tocar as músicas sim com lira e corneta. Também na parte de repartição de notas, tá? A lira, no caso, ela é um pouco mais complexa que a corneta, né? Ela te dá mais dimensão da música do que a corneta em si. Não que a corneta não dê, tá, galera? Ela dá, né, a dimensão da música, para você reconhecer a música, mas não tão limpa como a lira, né? Na corneta a gente tem notas e notas para fazer. E nem sempre a gente consegue fazer essas notas com perfeição. Já na lira a gente consegue fazer as notas com perfeição, porque ela foi feita para isso, tá? Então a gente não tem muita dificuldade para estar fazendo as notas na lira, ok? Então eu tenho as duas cornetas aqui, né? E como que seria a gente fazer na lira e nas cornetas? Simples, normal. A lira ela ia tocar a primeira parte. Vamos supor, eu tenho um refrão aqui, né? Então o que que a lira faria? A lira, vou tirar a lira aqui para vocês. A lira ela tocaria o refrão inteiro para depois vir as cornetas, né? Então como é que seria? Separações de notas. Então as liras fariam a primeira parte, né? Tocariam, no caso, refrão, tocaria inteira, né? Tocaria inteira o refrão, e ao acabasse, vinham as cornetas fazer o mesmo refrão. A música duraria mais, né? A música, o refrão da música duraria mais tempo tocado, porque varia duas vezes na lira e varia duas vezes na corneta, se tornariam quatro vezes. Provavelmente as pessoas já iriam saber o que as cornetas estavam tocando, porque a lira já tocou. Então a dimensão de reconhecimento seria maior da música. Provavelmente na corneta, se a gente começasse fazendo a corneta, a gente não
reconheceria a música logo de cara. Você está deixando esse recadinho para vocês aí, na próxima aula a gente vai estar trabalhando a parte de higienização das cornetas, ok? Espero que vocês gostem do vídeo, né? Espero que tenha ficado bem entendido, né, a parte de lira e corneta, que dá para fazer, para não ficar nenhuma dúvida para vocês, e quando a gente tiver aí as aulas presenciais, a gente consiga estar fazendo esse trabalho aí que é de curto a longo prazo, ok? Fiquem com Deus, um abraço do professor Anderson aqui, qualquer dúvida, qualquer pergunta, pode deixar aqui no vídeo que a gente vai estar respondendo para vocês. Curtam aí, deixem seu like, né? Vão até a página da União Brasil, no Facebook, no YouTube, e assistam os vídeos lá, os links que estão ficando nos grupos aí das escolas, beleza? Fiquem com Deus e até a próxima aula. Tchau!